todo, quase todos os jogos pra gente ser campeão. Mas a dona Solange estava na bronca com o Leão. Tá faltando muita garra para eles, força de vontade. Isso é que tá faltando para eles, muita força de vontade também para eles. Poderia ter sido bem melhor se o chute do Fabinho não fosse no travessão e a finalização de Marcelo não parasse na defesa do Floresta. Empate em 0-0 fora de casa não foi tão ruim assim. Não podemos também menosprezar esse ponto fora de casa, que não deixa de ser importante. Agora é fazer prevalecer o mando de campo, prevalecer os jogos em casa, para que possamos conquistar as vitórias novamente, para que possamos subir na competição, na tabela, que é o nosso objetivo de brigar lá na parte de cima. O Remo agora vai medir forças contra o vice-líder da competição, o Operário. Jogando em casa, será uma nova oportunidade para se aproximar do G8. Mas para afastar o fantasma, o Leão terá que superar um desfalque. Vinícius, ídolo da equipe, levou o terceiro amarelo e vai ter que cumprir suspensão. Zé Carlos está preparado, ele vem trabalhando muito forte, está preparado para jogar. E eu tenho certeza que vai fazer um grande jogo, uma grande partida, porque ele vem se preparando muito, vem trabalhando bastante. Então eu tenho certeza, tenho toda a tranquilidade que ele vai entrar e vai conseguir desempenhar um bom futebol e vai ajudar a gente a conseguir a vitória contra o Operário. A presença do torcedor é fundamental, a gente conta com o apoio deles o tempo todo. E é mais uma decisão, então é importante que o Baianão esteja lotado e o nosso torcedor incentivando, como sempre faz.